There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Olha só, pessoal, sábado aqui no Guarujá com chuva. A chuva deu uma trégua agora, galera. E vocês acreditam que já são 5h30 da tarde, gente? Choveu hoje o dia inteiro, é isso mesmo. Tô aqui na Pitangueiras e eu vou lá na faixa de areia. Vou gravar pra vocês. Olha só, galera, aqui em frente o shopping já, ó, bem movimentado. Vocês estão vendo? Sabadão. Sabadão, gente, tá meio movimentado aqui o calçadão. Eu sei que esse horário, galera, o pessoal tá saindo da praia. Mas eu quero ir lá esse horário. 5h30 da tarde, agora tá marcando 23 graus. Aproveitar que a chuva parou um pouquinho, né? E eu vou ir lá mostrar pra vocês, gente. Hoje eu passei o dia inteiro decidindo se eu ia vir, se eu não ia vir. A chuva também atrapalhou bastante. E é isso. Mas como... acho que tinha dado o quê? 4h40, 4h50 da tarde. É. Foi a hora que a chuva deu uma trégua. E aí eu falei, né? Não, não vou deixar o pessoal sem vídeo, não. Ó, a praia, lógico, que a praia vai estar um pouco vazia já. Esse horário. Mas vocês acreditam que com chuva, mesmo com chuva, a praia tava bem movimentada hoje, galera. Tava muito top. Eu tava acompanhando as praias, né? Pelas câmeras de monitoramento, vocês acreditam? E tava cheio, galera. E eu falei, caraca, mó chuva, mas, meu, é isso, cara. É sempre isso que eu falo pra vocês. Aproveita a vida mesmo, gente. Cada segundo, toda oportunidade que a vida nos dá, a gente tem que aproveitar. Olha pra lá como que tá já. O pessoal já tá até limpando as praias, né, esse horário. Mas vocês acreditam que ainda tem gente aqui pra aproveitar, galera, ó. Tô bem aqui, não sei se sabem, né, aqui bem do ladinho do shopping já. E é isso, galera. Graças a Deus a chuva parou um pouquinho. Não dá pra galera vir aproveitar também, né? Um pouquinho, né? Passei pela Praia das Astúrias agora. Também tá bem vazia já. Só que aqui tá bem movimentado, né? Aí, ó. Só porque eu falei assim, eu vou ali, né, perto da água pra ver se tá quente, se tá gelada. Olha só até onde a água veio, não deu nem tempo, galera. Nem tempo de decidir se eu ia ou não ia. A água veio até aqui, ó, veio até mim. Ó, já tá dando os pingos de chuva de novo, o tempo não tá seguro. Tá, foi o dia inteiro, pessoal, o dia inteiro hoje foi de chuva, galera. Vocês acreditam? Olha minha amiga garça. Que bonitinho, olha. Ai, ai, gente, até uma alegria já de vir pra cá. Eu tava já agoniada. Sabe aquele áudio? Eu tô agoniada, eu quero viajar. Aí eu falo, eu já tô agoniada, eu quero ir na praia. Olha que linda. Olha aí a galera curtindo. Gostoso, né? Ó que água, ó, ó. Aí eu falei, né, gente, falei, não vou deixar o pessoal sem vídeo, não, né? Pelo amor de Deus. Aí eu vim correndo, assim que a chuva parou, eu vim correndo aqui na praia gravar pra vocês. Eu ia gravar lá nas Astúrias também, só que aí tava meio vazio já, falei, não tem muita graça, né? E é isso, gente, mas tá bem bacana já, ó. Mas a chuva tá vindo já de novo, tá vindo aquela garoa. Já tá parando, aí tá vindo de novo, tá parando. Mas com um bom tempo chovendo, vem. Dia inteiro.
E enquanto a chuva não pega a gente, né, vou continuar passeando por aqui e mostrando pra vocês as belezas daqui do Guarujá, é claro. Gente, tá chegando a 5 mil, nossa família tá crescendo. Vocês acreditam? Tá chegando, galera, graças a vocês. Falta bem pouco. Eu postei hoje de manhã, eu dei uma saidinha, né? Aí eu até falei, eu vou me arrumar e vou. Aí a chuva tinha parado. Aí eu me troquei e falei, não, eu vou lá na praia gravar pro pessoal. Só que aí a chuva me pegou. Tipo, eu até gravei um stories e coloquei lá no Instagram pra mostrar, né? Quem me segue lá sabe, né? Eu sempre tô atualizando vocês por lá. Mesmo que às vezes passe aqueles dias e eu não grave vídeo, eu sempre dou um jeitinho de postar alguma coisa lá de... da previsão do tempo também pra vocês. Ou quando eu venho às vezes aqui na praia e não gravo vídeo, aí eu tiro fotos também, faço alguns reels e coloco lá no Instagram. Olha como tá o movimento aqui, ó. Ia ter show hoje aqui na praça. Acho que dá pra ver o palco daqui, ó. Esse palco azulzinho aqui. Ia ter um show de uma banda aí de músicas. Só que foi adiado por conta da chuva, né? E olha como que tempo tá, galera. Tá friozinho hoje, viu, pessoal? Hoje o tempo não tá... não tá igual ontem, sabe? Ui! Uia! Tomei um banho! A maré já tá subindo de novo até ali? Rapaz! É, mas tá menos que ontem. Só que a chuva hoje foi pior que ontem, gente. Ontem foi, sabe, aquele chuvisco, aquela garoazinha. Hoje não, hoje deu uma chuvinha forte, viu? Deu uma chuvinha forte. E é isso. O pessoal tá desmontando as barracas já esse horário. Deixa eu ver que horas são. 5h30 da tarde. Já estão desmontando já tudo aqui. Tem uma galerinha ali também, ó. Aproveitando ainda a praia. Ó, é bastante gente, né? Show, né, galera? E aí, o que vocês estão achando aí desse sabadão aqui no Guarujá? Achou que não ia dar praia, mas deu, né? Com chuva sem chuva, a galera aproveita. Não é mesmo? Lá pra lá tá bem mais vazio. Lá perto da... sentido Astúrias, né? Ó. Outro banho. Não tem como escapar, gente. Às vezes eu tento fugir, mas não dá. Não tem... ó, tá pingando já. Tá garoando. É isso, Brasil. Olha que delícia. É isso, galera, esse tá sendo sabadão aqui. Então, na Praia da Pitangueiras. Vou voltando por aqui mesmo, né, porque pra lá já não tem mais muita gente, ó, pelo horário também, né. Pessoal, é o horário que o pessoal começa a sair da praia. A galera começou a vir mais pra praia agora esse horário também, por quê? Porque parou a chuva, né. Aí o pessoal veio aproveitar um pouquinho. Nem que seja um pouquinho de nada, né. Mas tá certo, né, gente. Mas é igual eu falei pra vocês, tava acompanhando pela câmera de monitoramento lá em casa e aí as praias daqui tava cheia, viu, na hora da... durante o dia, né, na hora da chuva mesmo. O pessoal tava aproveitando mesmo, tá certo, show de bola. Mas eu deveria ter vindo antes com chuva mesmo pra mostrar pra vocês e vocês sentirem o clima junto comigo, né, porque é mais emocionante, né. Vocês sentiram comigo nessa sensação. Eu sei que vocês conseguem. E é isso, galera. Nossa, tá friozinho já, hein? Tá ventando. Olha a galera curtindo ali. Todo mundo dançando. Olha lá. Top demais. Ontem eu até peguei uma chuvinha. Mas aí hoje eu dei sorte. Achei que a chuva ia me pegar aqui na praia, mas deu certo. Não me pegou, não. Até agora não, só tá dando uns pingos mesmo, mas bem pouca coisa, não é garoa nem nada. Tá legal. Olha aí que gostoso. Só que a água tá gelada. E ainda tá aquele vento forte, sabe? Vocês conseguem ver aqui, né, ó, os guarda-sóis balançando. Vocês conseguem ver os guarda-sóis balançando. Thank you.
Top, top. Olha aqui a água. Tá lá embaixo, né? Mas daqui a pouco ela vem até aqui, ó. Olha até onde ela vai. Até aqui em cima. Rapaz, o que é isso, produção? Comecei o vídeo por lá, né? Lá pelo cantinho, lá. De lá pra cá. Só que eu... não cheguei nem vim até o shopping andando. Fiquei por ali mesmo, porque a chuva tava apertando. Ainda depois fui na enseada. Mas foi bem bacana, foi gostoso. Foi uma caminhadinha gostosa. Mesmo com a chuva. Tava bom. Deu pra caminhar gostoso. Ó. Tá vindo mais chuva por aí, galera, ó. Só que amanhã, pessoal, amanhã só o solzinho vai aparecer, viu? Tô na esperança, tô na expectativa. Tá constando na previsão, né? Vamos ver se, né? Não é possível que mude de um dia pro outro, né? Mas vamos aguardar. Vou atualizando vocês. Amanhã eu tô aqui na praia de novo, com certeza. Pra mostrar pra vocês. É isso. Então é isso, galera, esse foi o vídeo de hoje nesse sábado maravilhoso aqui nublado, ou com chuva, né? Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau! E a chuva tá apertando. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room, and damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste